Somente o maior evento de futebol do Brasil no mês de janeiro. O torcedor vem, não paga nada, tranquilidade absoluta. Olha a chegada do Avaí ali pelo meio, bom lance. As costas pro gol, ficou de frente, bateu pro gol, bateu no poste direito e a bola saiu. Consegue recuperar.